Vamos lá então agora para a questão 23 de Humanos, Enem 2011. A questão, essa aqui é uma questão pequenininha, tá? Então a gente pode começar pelo texto, mas pode começar pelo enunciado também. Nesse caso, eu vou começar pelo texto para facilitar aqui. O acidente nuclear de Chernobyl, o que que é isso? Isso aqui é aquele viés pró-ecologia, pró-natureza, tá? Revela brutalmente os limites dos poderes técnico-científicos da humanidade e as marcha-ré que a natureza nos pode reservar. É evidente que uma gestão mais coletiva, então, ó, acidente nuclear de Chernobyl, gestão mais coletiva se impõe para orientar a ciência e as técnicas em direção a finalidades mais humanas. O que é finalidade mais humanas? É que leve em conta menos o dinheiro e mais a segurança, mais bem-estar, mais a felicidade das pessoas e respeitando a natureza, que é isso que o examinador do Enem quer. Então, vamos lá. O texto trata do aparato técnico-científico e suas consequências para a humanidade, propondo que esse desenvolvimento. Então é basicamente técnico-científico e desenvolvimento baseado na ciência, tá? Só que qual que é a pergunta? Ele quer saber o que que o texto propõe. Então esse que é o detalhe para acertar o item correto. O texto propõe que o desenvolvimento técnico-científico defina seus projetos a partir dos interesses coletivos. Então é exatamente isso. Esse aqui é um item redondo. Mas vamos verificar os outros quatro para ver se a gente está correto mesmo, que você já viu, tem hora que aparece dois. Guie-se por interesses econômicos. Quando não tem nenhuma palavra aqui, significa guie-se exclusivamente por interesse econômico. Então isso aqui é um trecho exclusivo, tá? Prescritos pela lógica do mercado. Então tem duas falsidades aqui nesse item. Prioriza a evolução da tecnologia se apropriando da natureza. Se apropriar da natureza é a mesma coisa que judiar da natureza. Então é evidente que o examinador não propõe isso. Promova a separação entre natureza, sociedade e tecnologia. Não, é para integrar, tá? Não é para separar. Então essa separação aqui está invalidando o item. Tem uma gestão própria com o objetivo de melhor apropriação da natureza. Aqui, apropriação da natureza de novo para falsear o item. Então, todos os itens falsos são contra a natureza, tá? Priorizando a ciência. E o que ele propõe é justamente que a ciência seja submissa ao bem comum. Falou, moçada?